aprendi uma coisa muito legal e eu quero contar para vocês. Vocês sabem quantas espécies de pássaros existem no mundo? Vocês sabem? Não. Se você não sabe, eu vou te contar! As aves estão entre os animais vertebrados, ou seja, aqueles que têm ossos. Com a maior diversidade de espécies no mundo, sabiam, estrelinhas? O cálculo dos especialistas é de que existem cerca de 10.426 espécies de aves em todo o planeta, desde os enormes avestruzes até os minúsculos beija-flores. Mas a contagem e a classificação são muito difíceis de serem feitas, por isso os números sempre mudam. As últimas contagens mostram que no Brasil vivem 1.971 espécies. Nossa! Elas possuem tamanhos, cores e formas bem variadas e vivem principalmente nas florestas. O Brasil fica em terceiro lugar na lista de países com mais variedade de pássaros. Ele fica atrás apenas do Peru e da Colômbia. Olha que legal, estrelinhas! Quantos pássaros maravilhosos nós temos! Quantas cores! Quantas variedades! E eles são tão lindos! Tem azulzinho, tem amarelo, tem de muitas cores. Eles são muito lindos. Mas infelizmente, muitas espécies estão ameaçadas de extinção. Sabia, estrelinhas? O que torna essas aves raras e difíceis de serem observadas é a destruição de seus habitats ou das suas casinhas, dos seus lares. Mas também existem boas notícias. Espécies desaparecidas há muito tempo foram observadas novamente, como ocorreu com uma ave brasileira, a rolinha do planalto. Essa espécie de ave havia sido vista pela última vez em 1941 e desde então sua presença nunca mais havia sido registrada. No entanto, ela foi redescoberta em 2015 no estado de Minas Gerais. Ai, que boa notícia! Né, estrelinha? Sim! Calcula-se que existam apenas 25 rolinhas do Planalto na natureza. Essa rolinha do Planalto é uma espécie muito rara. Por isso, estrelinhas, eu quero falar uma coisa pra vocês. Nunca queiram matar passarinho e nem judiar de nenhum bichinho, porque eles são muito importantes para a natureza e para o equilíbrio da cadeia alimentar. Tá bom, estrelinhas? Vamos cuidar dos nossos animaizinhos. Eles são lindos e cada um tem uma função importante na natureza. Você está no canal Mundo da Alissa! E se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e dá o joinha. Tchau, estrelinhas! Não deixem de brilhar! Tchau!